meia do Ceará Guilherme Castilho Boa tarde Castilho aí. Boa tarde Castilho Wesmenia da TV Cidade é, a minha pergunta é sobre os gols né você marcou nos últimos dois jogos do campeonato cearense e a expectativa é para marcar no terceiro Boa tarde Wesmenia é, feliz né poder estar tá marcando gol só aumenta a confiança Fica mais à vontade em campo. É... E o mais importante é poder ajudar, né? Porque se eu tô marcando gols ou outro colega está marcando gols também, é... isso é importante para a equipe. E trabalhar, trabalhar para continuar marcando gols e poder ajudar o Ceará. Guilherme, tudo bom? Aqui, ó, Horácio Neto, do Jornal Povo, da Rádio Povo CBN. Prazer estar falando com você novamente. Não sei se você vai lembrar, Guilherme, mas numa coletiva passada, do ano passado, eu tinha te perguntado sobre os poucos minutos que você estava jogando e o quanto isso te afetava. Você falou na entrevista que eu tinha passado que se incomodava bastante e que esperava jogar mais tempo. Nessa temporada, você recebeu sua primeira oportunidade agora, já chegou marcando. Como é que está a tua fome, a tua vontade de jogar mais tempo? Como é que o tá, teu momento está insatisfeito por estar tá jogando pouco? Ou agora vê como um ano de oportunidade para estar tá jogando mais? Cara, lembro, lembro sim, dessa pergunta e também acho que lembro um pouco da minha resposta. É, todo jogador que tá jogando, se eu falar para você que quem tá de fora não está incomodado, é mentira. A verdade é que tem que estar tá incomodado, porque você tem que querer estar tá jogando e querer estar tá ajudando. E a minha forma é a mesma, a mesma do ano passado, a mesma de sempre. Quero muito, quero muito estar tá ajudando, quero estar tá jogando. E te garanto que não sou eu, como todos os atletas do, do nosso grupo, está todo mundo com o mesmo pensamento, trabalhando muito firme aí para poder ajudar o Ceará. Castilho, é eu seguir um pouco nessa nessa linha que é, foi abordada primeiro boa tarde para você prazer gente conversar novamente esse ano e porque depois da vitória contra o Pacajus você explicou que ano passado teve um problema uma lesão no pubis né que ela te atrapalhou de jogar mais né eu queria que você falasse um pouco sobre isso e queria que você é, dissesse aí da tua vontade que você também externando que tinha de ajudar mais ano passado, de é, ter mais oportunidades de jogar e que acabou não tendo essa chance. Sim, Danilo, é... Até depois do jogo falei isso porque eu estava um pouco empolgado, mas empolgado pela felicidade, né? Eu fiquei um tempo sem poder fazer o que eu mais gosto, não não, não sem poder sem poder, como eu posso explicar? isso sem poder render o que eu rendia ajudar o que eu poderia ajudar e isso foi complicado para mim é... mas graças a Deus trabalhei muito aí durante as férias queria agradecer o pessoal da, da fisioterapia todo mundo do departamento todo do médico que me deu muita atenção durante as férias tem um meu pessoal particular que também é nutricionista que me ajudou que trabalhou comigo inclusive estava aqui esses dias e graças a Deus eu estou podendo, podendo evoluir a cada dia e continuar nessa pegada continuar trabalhando para, se Deus quiser, o Ceará ter tá minha melhor versão aí durante esse ano. Boa tarde, Guilherme. Raíssa Martins, do Globo Esporte. Vou por aqui. É, o torcedor Alvinegro tem muita expectativa sobre você, até pelo, pela, pelo valor da contratação em si, né? Foi a maior contratação do Ceará no ano passado, maior, maior contratação do futebol cearense também. E nesse jogo contra o Pacajus, né? Você foi substituída e a torcida lhe agradeceu, né? Gritou o seu nome também. Eu queria saber como é que você recebe esse carinho da torcida, né? E sabendo também que eles esperam muito de você para essa temporada de 2023. Com muita felicidade, né, Raíssa? É. Acho que não é muito comum é, o atleta sair de campo e a torcida gritar o nome. É, encaro com muita felicidade, mas com muita responsabilidade também, porque do mesmo jeito que a nossa torcida apoia e é uma torcida que faz a diferença, a gente sente isso dentro do campo. Quando a gente está com eles é muito mais, não muito mais fácil, mas é ajuda bastante a gente e é a responsabilidade também é continuar trabalhando para poder desenvolver e dar alegria para o nosso torcedor e ajudar o clube. Boa tarde, Castilho. Samuel Conrado, da Rádio Verdinha, Sistema Verdes Mares. E eu queria saber de você nesse momento que vive o Ceará Sporting Clube, né? Antes do jogo contra o Pacajus, teve aquela pressão da torcida. Parte dos torcedores não entraram no estádio Presidente Vargas. Tá tendo algum trabalho específico com vocês de blindagem do elenco do Ceará para não, não sofrer tanto com essa pressão que tá vindo de fora, do lado de fora do estádio? Cara, se eu falar pra você que a gente é, não tá sabendo, é mentira, a gente tá sabendo sim mas a gente tem a cabeça boa e está blindado quanto a isso, porque o nosso trabalho tem que ser aqui, o nosso foco tem que ser dentro de campo e a gente está trabalhando bastante dentro e fora de campo. O grupo está unido, está todo mundo com o mesmo pensamento de poder ajudar o Ceará. Eu tenho certeza que durante o ano aí a gente vai conquistar grandes coisas. É, Cartilho, sobre esse protesto dos torcedores, né? Como vocês pretendem, como, o pensamento de vocês em encontrar o PV neste sábado? Eu acho que o torcedor tem, tem todo o direito de protestar. É, o torcedor que está que, que nos ajuda, que nos apoia ali, tem o direito de protestar. O que eu posso te dizer é que quem estava lá no, no PV no último jogo nos apoiou bastante a todo minuto e tenho certeza que no, que no próximo jogo também estarão lá. E quanto mais torcida melhor. A nossa torcida faz uma diferença imensa. É, isso, é, isso é notório. E tenho certeza que nesse próximo jogo aí eles vão estar lá nos apoiando também. E a gente vai corresponder à altura. Cachilho aqui novamente. É, na montagem do elenco do Ceará, a gente observa que tem alguns jogadores que fazem função semelhante à que você também faz, porém com dinâmica diferente. né? A gente tem o Xai, que joga no meio campo, mas também joga no lado do campo. A gente tem o Vina, que joga como meio-campista, centroavante também no lado do campo. O Jean-Carlos é mais um que faz função semelhante. Eu queria saber de você se você tem algum diferencial. Que posso te colocar na frente, ou até se você também assumiria outra função em campo, para poder a disputa ser um pouco menor? Cara, acho que, que, que na frente ninguém tá. Acho que tá todo mundo em igualdade. O professor deixa isso muito bem claro: que quem trabalha mais, quem render mais é quem vai jogar. Todo mundo tem suas características. É, cada jogo, por quem o professor optar, tenho certeza que vai dar o melhor e eu posso, posso sim, posso fazer outras funções e onde o professor precisar aí eu vou estar tá pronto e preparado para ajudar o Ceará. Hoje, Guilherme Castilho, nessa forma de jogar do Gustavo Mourinho, onde você se enxerga jogando, onde você vê que ali o teu futebol pode fluir mais? Então, é... ele já jogou em alguns esquemas, né? Não foi em só um. Mas eu posso fazer o terceiro homem de meio posso fazer o um meia, posso fazer o segundo volante, dependente do sistema. Particularmente, eu faço algumas funções, tenho essa versatilidade. Acho que o que eu gosto é a minha característica, até tá chegar na frente e finalizando. Mas posso ajudar onde o professor precisar. Caxilho aqui de novo. É, tá se especializando em fazer golaços, né? Vamos tirar essa brincadeirinha, porque lembro que no ano passado... Contra, na, na Sul-Americana, né, contra o São Paulo, foi um gol, no mesmo, no mesmo estilo não, né, mas muito semelhante ao que você fez contra o Pacajus, e é sempre algo que o torcedor festeja muito, né? esse gol bonito, esse gol que realmente é inesperado, aquela pegada de bola assim, de primeira, tá se especializando nisso, é algo que você pretende assim, executar mais nesse ano? Então, é, é algo que, que eu treino bastante, né? o professor dá muita confiança, a rapaziada dá muita confiança, e é prático, e também você tem que arriscar, né quem não arrisca não petisca. Então, tá sobrando ali, eu tô chutando, e se Deus quiser, vai acontecer mais vezes. Cachilho, eu queria saber de você, a gente não tem acesso muito assim aos treinos do Gustavo Morínigo, né? Como é que são essas atividades com o treinador paraguaio e como é, a sua, como é que tá a sua expectativa também para o restante da temporada vestindo a camisa do Ceará, já que no ano passado você não teve tantas oportunidades assim com a camisa alvinegra. Como é que é? Repete, por favor. É, primeiro em relação às atividades, né, do Gustavo Moringo. Como é que a gente não tem muito acesso? Como é que são os treinos dele aqui no Ceará Sporting Club? Se você poderia dar alguma brechinha para a gente, como é que é ele no um treino mesmo? Porque a gente vê ele um pouco distante de vocês. Primeira atividade são com os auxiliares. Depois é que ele assume o elenco do Ceará como um todo. E também a sua expectativa para a temporada. Acho <laughs> que Só de falar aqui, dá, a gente já cansa. É, treino exotivo é de, de muita intensidade, muita pegada. A gente comprou a ideia dele da comissão. aí. A gente está trabalhando firme comissão trabalhando firme. Acho que a gente tem se continuando assim, a gente vai continuar, tem grandes coisas para colher durante a temporada. Sobre o que você falou qual é a minha expectativa é a melhor possível. Tá todo mundo trabalhando, tô trabalhando firme também. Tenho certeza que todo mundo aí com o mesmo pensamento do jeito que tá, a gente vai coroar ao final do ano aí com, com grandes coisas, grandes conquistas e colocar o Ceará no lugar que ele merece. Castilho, eu queria voltar para o pro protesto, é... De que forma esse clima de pressão contra o presidente do Ceará impacta os jogadores? Como eu acabei de responder ele ali para ele é, na pergunta anterior, a gente sabe o que é está acontecendo. A gente é claro que, que a gente está tá sabendo disso. Só que não pode, não pode impactar a gente e não impacta também, porque a gente está focado aqui, focado no nosso trabalho, no nosso dia a dia. A gente sabe que está tendo jogo aí de três em três dias. A gente precisa Trabalhar e dar resposta para o nosso torcedor dentro de campo, que é o mais importante, é ajudar o Ceará. Cachilho, falando de torcedor, ele geralmente. Aqui, novamente. Falando de torcedor, você é um pedido recorrente do torcedor, né? Pelo menos tenha mais minutos, atue em mais, mais partidas e o torcedor apesar da relação hoje não ser tão boa com o clube em geral alguns jogadores têm tido uma boa relação com, com o torcedor né e, exemplo você um dos caras mais pedidos também pela imprensa pede que você tenha mais minutos o que, é que você tem para falar do torcedor que pede para você jogar mais tempo pede para que você esteja mais presente em campo não entendi o final desculpa. o que é que tu tem para falar do, para o torcedor que peça que você tenha mais minutos em campo que te que quer te ver mais jogando cara o que eu o que eu posso falar para o torcedor é que estou trabalhando firme aí, que, que quero jogar, quero muito ajudar, é, não só eu como todos os atletas aí. Estou até me tornando repetitivo, só que é verdade, a gente está trabalhando muito, trabalhando firme. É, o nosso ambiente é muito bom, muito bom mesmo. E tenho certeza que com a ajuda do nosso torcedor, que nos apoia bastante, a gente vai colher, colher frutos aí durante o ano. O adversário amanhã é o Maracanã e ele, assim como o Ceará, dois jogos também e duas vitórias na competição. Como é que vocês estão encarando esse jogo, esse adversário, mas essa partida pelo estadual? Com a maior seriedade possível, como a gente encara todos os jogos. É, ainda o professor não passou informações, vai passar para a gente aí hoje e amanhã sobre o Maracanã. Mas como você falou, tem duas vitórias, é um adversário de qualidade e a gente está muito focado para esse jogo aí, para dar continuidade nessa, nessa nossa sequência aí em busca de mais uma vitória. Castilho, é, o Mourinho falou na última coletiva, né, que conta com todos os jogadores, né, do elenco, tem feito essa, esse planejamento para fazer essa rodagem e tudo mais. Queria saber como é que tem sido a sua conversa com ele em busca de se firmar entre os titulares, né? Contra o Pacajus, foi só o seu primeiro jogo como titular, a gente sabe que tá no início de temporada, né? Tem muita água para rolar, mas como é que tem sido assim, esse trabalho cara a cara com o professor, naquele sentido de dizer, olha, pode contar comigo né? o, o carro-chefe você já mostrou, né? balançou as redes nas últimas duas partidas, mas você consegue falar um pouquinho disso pra gente? O professor, professor Gustavo ele é um cara que, que conversa muito cara a cara com todo mundo é um cara que fala a verdade, não, não é de conversinha ele fala que, que quem, quem trabalhar, quem jogar é, quem demonstrar é quem vai jogar e tá todo mundo trabalhando em cima disso como você mesmo frisou, ele tá dando oportunidade para todo mundo, está rodando o time, é um começo de temporada e está todo mundo com o mesmo pensamento. Então vamos trabalhar para botar uma, uma dúvida boa na cabeça do professor aí, porque tanto. Caramba, tanto a gente ganhou o primeiro jogo, ganhou o segundo agora no, no, no estadual com um time diferente, isso é bom. Isso, o nível de competitividade no elenco vai subindo, e isso é bom. E até mesmo em falar nessa rodagem de elenco, né você teve muitos teve novos companheiros desde há um mês e dez dias, né, desde quando começou a nova pré-temporada do Ceará Sporting Club. Então eu queria que você falasse dessa relação com esses novos companheiros. Né? No jogo passado, o Arthur Rezende também entrou, entrou muito bem. Como é que estão tá sendo essas oportunidades e esse contato com a galera nova que está chegando aqui em Porangaba Sul? Contato é o melhor possível. Rapaziada, é muita gente boa. Inclusive, todo mundo me enche o saco, pega no meu pé. É, acho que a gente se enturmou bem, como eu falei. O, o clima é muito bom. Muito bom de verdade, assim. E aí, a gente só tem a evoluir. Um trabalho aí, essa parceria que a gente está tendo. É, tenho certeza que, que durante o ano aí a gente vai colher frutos. Muito obrigado a todos. Obrigado, Castilho. Bom jogo amanhã. Ah.